Luka Doncic, antes mesmo de entrar na NBA, já era cotado para ser uma grande estrela. E o seu estilo de jogo é tão incrível que até mesmo LeBron James o admira. Porém, algumas franquias já encontraram uma falha nele. E por mais que o jovem astro de Dallas tenha muitos recursos, seus rivais acharam uma maneira de neutralizá-lo, tanto fisicamente quanto psicologicamente. E é sobre isso que iremos analisar no vídeo de hoje. Salve, manos e meninas do Basque, meu nome é Vinícius e sejam todos bem-vindos ao canal. Luka Doncic vem causando na NBA desde a sua estreia. E nessa temporada, ele vem caminhando a passos largos para ganhar o prêmio de MVP, assim como já está entre os melhores estrangeiros da história da liga. Porém, apesar de tantas atuações de tirar o fôlego, assim como já vimos aqui no canal, ninguém é totalmente imparável. E alguns times já descobriram um segredo por trás da sua mágica. Mesmo assim, ainda é uma boa ideia apostar nele, assim como eu sempre aposto no Celtics. E venham ganhando uma graninha enquanto torço para o meu time do coração. E na Stake você também pode fazer o mesmo, usando o link que está aqui na descrição, onde a sua primeira aposta será protegida no valor de até R$150. Ou seja, mesmo que ela seja considerada como perdida, você não vai perder o seu dinheiro. Então, não perde tempo e comece a ganhar dinheiro assistindo o seu time vencer. Depois de uma dica dessa, já deixa o like aqui no vídeo para fortalecer o nosso trabalho e se inscreve aqui no canal para ficar por dentro de mais fato e curiosidades da NBA. Agora sim, sem mais enrolação, solta a vinheta e bora pro vídeo. Analisando os pontos fortes. Antes da gente saber como neutralizar o Luka Doncic, primeiro temos que entender os seus pontos fortes. E apesar do esloveno não ter a batida de bola mais rápida ou uma grande variedade de moves, ele faz o simples, porém bem feito. E ele tem a capacidade de conseguir enganar os seus marcadores, criando jogadas para ele mesmo ou para os seus companheiros de time, usando muito bem os corta-luzes para torná-lo mais imprevisível no ataque. Arremesso letal de Luka Doncic. O jovem armador tem um arremesso muito letal, e não importa o ponto da quadra que ele esteja, pois ele é uma ameaça constante quando resolve arremessar, e sendo muito frio para matar bolas no estouro do cronômetro. E o camisa 77 tem muitos recursos nesse quesito, possuindo um vasto repertório de ataque, e o permite criar o seu próprio espaço para o arremesso. Porém, os seus moves favoritos são os clássicos step backs e os imparáveis fadeaway. Achua, up on Luka. Luka has got him in the blender. Combinação perfeita, infiltração e playmaker. Talvez essa seja a principal arma do Luka Doncic, pois grande parte dos seus pontos são feitos em infiltrações, onde ele consegue utilizar muito bem o seu corpo para proteger a bola, conseguindo cravar um E1 ou até mesmo surpreender com brutais enterradas. E o apelido de Luka Magic não é à toa, pois o armador consegue realmente fazer passes mágicos, conseguindo com maestria achar os seus companheiros de time, até mesmo em momentos críticos da partida. Outro ponto que temos que destacar é que o Luka Doncic tem uma ótima tomada de decisões, sabendo muito bem a hora de atacar sozinho ou quando é o momento de passar a bola. Mas mesmo com todas essas qualidades, o Wolves já o neutralizou. Lá subiu do lobo. Assim como qualquer grande estrela da NBA, o camisa 77 teve alguns jogos que preferia esquecer. O curioso é que muitos deles foram contra o Minnesota Timberwolves, uma franquia que parece que descobriu a fórmula de como pará-lo ou atrasá-lo. E há duas partidas em específico que iremos falar. Uma em dezembro de 2022, onde ele terminou a noite com 19 pontos. E a outra foi em março de 2022, onde registrou 15 pontos apenas nessa noite. No entanto, teve outras partidas que o Wolves não deixou que ele passasse dos 20 pontos. E os responsáveis pela marcação do eslovênio foram o Anthony Edwards, D'Angelo Russell, Austin Rivers, Naz Reid, Patrick Beverley e principalmente o Jaden McDaniels.
Nas. Repare que tirando o Nas, nenhum desses jogadores pesa mais de 102 quilos ou tem mais de 2 metros de altura. Os jogadores maiores e mais pesados do que isso, como o próprio Karl Anthony Towns, acaba não tendo chance. Inclusive, foi por conta desse mismatch ter acontecido 3 vezes em março que vimos que o Luka não estava em uma noite ruim. Todos que marcaram o Luka eram jogadores muito rápidos, pois queriam evitar que ele tentasse segurar o jogo batendo bola, esperando seus companheiros se movimentarem, e na tentativa de impedi-lo de criar o seu próprio espaço para o arremesso. A solução encontrada pelo Luka foi bater para dentro, mas na verdade isso era uma armadilha do Wolves, pois ao fazer isso, outro marcador se aproximava, querendo dificultar um passe no perímetro, assim como tentava roubar a sua bola. E a franquia também, sabendo da sua força e agilidade que ele tem dentro do garrafão, quando ele ia para debaixo do aro, encontrava o pivô Karl Anthony Towns, que nessa situação tinha maiores vantagens. E o McDaniels também não deixava o Luka fazer o seu fadeaway, que o obrigava a passar a bola para não cometer um turnover. O Luka então começou a investir nos pick and roll, porém claramente o time do Lobo já esperava por isso, visto que as trocas de marcação foram muito rápidas. Inclusive em algumas, os marcadores até tentavam surpreendeu o esloveno dando botes nele, e foi assim que o D'Angelo Russell conseguiu bater a sua carteira. E se a troca de marcação falhasse, os dois defensores dobravam a marcação no Luka, dificultando qualquer ação por parte dele. E vale ressaltar que a marcação individual não parava de mordê-lo. E em março, quando o Beverly ainda jogava pelo Wolves, ele não dava paz para o armador, com o objetivo de roubar a bola e fazer o camisa 77 cansar, tanto fisicamente quanto psicologicamente. Isso até que deu certo, pois no jogo de dezembro, a jovem estrela foi expulsa com 2 faltas técnicas, e também foi usada a clássica marcação para dificultar que os seus companheiros passassem a bola para ele, pois o melhor jeito de evitar problemas é que a bola nunca chegue nele. Então, só para recapitular, para parar o Luka Doncic será necessário pelo menos 3 defensores excelentes e que sejam muito ágeis na troca de marcação nos pick and roll, assim como ter um bom pivô que proteja o bem debaixo do aro. E os times que conseguem fazer isso atualmente são o próprio Minnesota Timberwolves, Los Angeles Clippers e o Boston Celtics. Mas não fiquem chocados se mesmo assim o estrangeiro aprontar das suas mágicas na partida. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o like, porque isso ajuda demais na divulgação do nosso trabalho. E se você tá chegando aqui agora, mano, aproveita e se inscreve pra fazer parte dessa comunidade que só cresce. Agora sim, eu vou encerrando por aqui, mas continue nos achando nos cards que estão aparecendo aqui na tela. E falou!